Bom dia a todos. Já estamos no ar para mais um Evangelho na Rede. Esperamos que todos estejam nos ouvindo, nos assistindo, nos vendo, nos acompanhando, sempre envolvidos de boas vibrações. É com muito carinho, né, que nós estamos sempre contando com a presença carinhosa dos bons amigos espirituais, com as boas vibrações de todos que estão nos acompanhando desde cedo, aos amigos que estão conosco no nosso canal no YouTube, os amigos que nos acompanham através da nossa página no Facebook, aqueles que também nos acompanham através das rádios Doutrina FM com Andréia Meleu, com os amigos, né, que sempre nos assistem depois através da reprodução dos áudios na Rede Espírita Uruguai, com a nossa querida Juliana Felipe e o Rubens de los Santos, aqueles que estão conosco através da rádio da Rede Amigo Espírita, nas demais redes sociais, aos que estão nos acompanhando através dos aplicativos dos celulares. Sejam todos muito bem-vindos, que a paz de Jesus possa nos envolver, a confiança nos seus cuidados, no seu amor, no seu carinho por nós, possa estar presente em todos os dias da nossa vida, principalmente nesses dias que estão sendo mais turbulentos para nós, né? Que estão exigindo maiores cuidados da nossa saúde física, da nossa saúde espiritual, da nossa harmonia, da nossa serenidade psicológica, do como nós somos, para que lado se atira, não é assim? Mas existe um lado, existe um caminho. Existe um guia, existem dois braços e um enorme coração pronto para nos receber, para nos envolver, para nos dar a melhor informação. Existe um amigo, esse amigo é Jesus. Existe um Pai soberanamente justo e bom, que é Deus. Existe uma mãe que nos acolhe, que nos envolve, que nos acaricia, que encosta a nossa cabeça no seu peito, nos permite chorar, que nos permite lamentar, que nos aconselha a pedirmos perdão, que nos mostra que não somos as piores pessoas do mundo, que não somos as melhores, mas que somos os seus filhos, que estão buscando a melhor maneira para enfrentar todas as provas que aqui estão sendo colocadas para a nossa evolução. Aquela mãe que nos diz que não é um castigo, que nos recomenda calma, para, ora e observa. Tudo vai passar. Apenas aprende que neste momento todas as dores são necessárias. Não te tortures, não te culpes, apenas age por amor. A esta mãe, nós rogamos no início do nosso Evangelho que envolva cada um de nós, que envolva os amigos encarnados e desencarnados que aqui se encontram para o nosso trabalho de hoje. Que envolva todos os amigos em muita serenidade, para que nesse momento possamos juntos elevar o nosso bom pensamento a Deus, nos deixando sentir a presença de todos aqueles amigos espirituais e rogando aos céus.
que a humanidade toda, que se une em prece, nos vários horários do nosso dia, possa, nesse momento, junto de nós, também estar em prece e receber as bênçãos do céu. Oremos, meus amigos. Pai nosso, que estás no céu, que estás em todo canto da humanidade, que estás no universo, que és toda a criação. Pai nosso, nos envolve com teu amor, nos faz perceber que o silêncio que hoje invade grandes cidades, pequenas localidades, precisa ser escutado no mais íntimo de cada um de nós. Pai nosso, que estás em nós, nos faz perceber o quanto necessitamos nos conhecermos. Tira a ansiedade de não sabermos conviver muitas vezes conosco mesmo. Pai nosso, que estás na natureza, que hoje agradece o prazo que estamos dando à terra, o tempo que estamos dando à natureza, o tempo que estamos dando para purificarmos o nosso ar. Nos faz perceber, Senhor, o quanto temos sendo injusto com aquilo que criastes para a beleza dos nossos olhos, para saciar a nossa fome. Nos faz perceber o quanto temos sendo descuidados com as nossas águas, que colocaste aqui para saciar a nossa sede, refrescar o nosso corpo, sanar as nossas doenças. Pai nosso, que estás em todos os irmãos, nos faz perceber o quanto precisamos passar por tudo isso, estimulando cada vez mais a nossa humildade, o nosso respeito, a nossa tolerância e o amor ao próximo. Pai nosso, não nos deixe que ao terminar esta prova, o nosso orgulho retome o espaço no nosso coração. Não nos permita, Senhor, que voltemos a cair em tentação, mas livrai-nos do mal, hoje, agora e sempre. Bom dia aos que estão chegando agora, Cris Mota, Vanderlei Nogueira, Casa Verde, bom dia, Diana Márcia, bom dia a Maria Benedita, a Marta Castro, bom dia, Marinalva. Vamos dar uma olhadinha aos amigos que estão aqui conosco no Facebook. Cristina Lavarini, a Vilma Lima, a Sil Camargo, Adriano Guiar, Maria Laurindo, a Tânia Cristina, Débora Vru, Cleusa Dutra, Fátima Bezerra. Enfim, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos, não? Gostaríamos de podermos ter aquele tempo máximo de citarmos aqui todos os nossos amigos, mas tenho uma certeza, aqueles que já estão acostumados, que nós estamos sempre retornando aos comentários, respondendo aquelas perguntas que são deixadas nos comentários. Sejam todos muito bem-vindos. O nosso texto de hoje vem de um livro do Chico Xavier e do Valdo Vieira, que traz um texto bem interessante para os momentos que nós estamos vivenciando. E nós fundamentamos o nosso estudo na Gênese, do capítulo 18, no item 6, porque tudo faz parte desse momento, né? Destes tempos chegados, que às vezes nós temos tanta dificuldade de entender e de aceitar, né? Temos medo
deste momento. E o texto que nos chega é através do espírito de Anderson, e uma curiosidade para quem não leu, não conhece este livro, esta mensagem foi psicografada por Chico Xavier em inglês e foi traduzida para nós pelo Hermínio Correia de Miranda e está no livro Entre Irmãos de Outra Terra, de Outras Terras. Então vamos colocar aqui para que vocês possam nos acompanhar. O texto diz assim: afinal de contas, é como a gente às vezes reage, né? Às vezes a gente não diz assim, afinal de contas, o que que está acontecendo? Afinal de contas, o que que eu tenho com isso? Não é assim que às vezes nós reagimos? E ele começa assim: os conflitos da nossa época demonstram as falhas dos nossos corações. Ai, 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 né? Se nós não tivéssemos o amparo da doutrina espírita, se nós não compreendêssemos a lei de causa e efeito, nós já pararíamos nesse primeiro parágrafo, já desistiríamos da leitura. Porque é exatamente isso que representa, né? Os conflitos de qualquer época estão relacionados às falhas dos nossos corações. E segue dizendo assim: a evolução tornou-se, de fato, uma tragédia nos dias de hoje. É como se toda a humanidade estivesse passando por um túnel de trevas. Por todos os lados nos envolve angústia e confusão. Aquilo que comentávamos no início da nossa prece. Às vezes nós não sabemos o que ouvir, o que seguir, para que lado a gente se atira. E segue dizendo assim: qual é o problema? Pergunta um vizinho. Que importa? Responde o outro. Nestas duas frases, nós vamos ver envolvidos aqui situações do medo, do orgulho, do egoísmo. Porque quando alguém pergunta qual é o problema e o outro responde que me importa, é porque nós estamos, como se diz assim, aconteça o que acontecer, não tenho nada que ver com isso. Tenho que me preocupar comigo. Que me interessa o problema? Qual é o problema? Não faz diferença para mim. Então, nós estamos sempre envolvidos por aquela questão do egoísmo. Se vai me afetar diretamente, aí eu quero saber do que se trata e por quê. Agora, se não estou envolvido diretamente, que me interessa saber o problema? Cada um que faça a sua parte. Então, nós não conseguimos muitas vezes observar que o contexto dos problemas, de uma forma ou de outra, acabam chegando até nós, acabam nos atingindo, como está acontecendo agora, né? Nós ficamos naquela situação de julgar, de criticar essa atitude, aquela atitude, mas hoje a situação pela qual estamos passando, ela envolve todos nós, sem exceção. Então é um problema que importa a todos nós, não apenas a um vizinho, a uma cidade, a um país, a um estado, não. Todos nós estamos envolvidos numa situação onde nós temos que ter muita cautela, muita serenidade, muita tolerância. Não nos deixarmos envolver por vibrações que não são boas, que não é o momento
Porque quanto mais nós nos envolvermos pela negatividade da situação, pior ela se torna. E as energias ruins acabam sempre ficando conosco. E segue o texto nos dizendo: que devemos fazer? Continuemos o nosso trabalho, pois as palavras do Cristo não mudaram. Se nós temos por vezes alguma dúvida daquilo que chega também em forma de informação, deste ou daquele setor, desta ou daquela doutrina, vamos pensar o seguinte: todos nesse momento estão envolvidos, aqueles que têm compromisso com a tarefa religiosa, com a tarefa de evangelização cristã, seja qual for o segmento, estão muitas vezes envolvidos na melhor das intenções. Então, se isso também está me deixando em dúvida, se o que um diz, o que o outro diz, quem que está com a razão, vamos buscar naquele que não muda o seu discurso. Naquele que é a nossa melhor orientação, que nos traz a melhor palavra, que não muda o seu posicionamento. O seu sim é sempre o sim, o seu não é sempre o não. Mas o seu amor, ele é incondicional. Então, continuemos o nosso trabalho, pois as palavras do Cristo não mudaram. Se eu não sei, se eu não confio naquilo que eu tenho escutado, então eu vou pegar, por exemplo, as palavras de Jesus e vou ler um trecho do seu Evangelho, lá no Novo Testamento, dos seus evangelistas. Aquela palavra não muda. O que que ele nos diz? No mundo tereis aflições. Tende coragem, tende fé, bom ânimo. Eu venci o mundo. Simples assim. Orai e vigiai. Simples assim. Palavras dele. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Palavras dele. Que não mudam. Não há época, não há situação, não há tragédia, não há doutrina que mude essas palavras. Elas serão sempre as mesmas. São as nossas diretrizes. Nos fala da caridade, mas qual o conceito que ele nos traz de caridade? Benevolência para com todos, indulgência para com as imperfeições alheias e perdão às ofensas. Este conceito de caridade, que muitas vezes nós temos aí vários livros que falam sobre caridade, ele resumiu em três frases. Extremamente sucintas, extremamente objetivas e que está à nossa disposição para que a gente possa praticar através do amor ao próximo. Então não há muito que nós discutirmos sobre o que fazer. Afinal de contas, nós confiamos ou não nos ensinamentos do Mestre? E o nosso texto vai seguir assim: a despeito de todas as dificuldades, o Evangelho tem resposta para todos os problemas espirituais. Não servimos por nossa própria causa, mas por Ele. Então, se nós pegarmos lá os ensinamentos de Jesus,
colocados no seu Evangelho, trazidos para nós pelos seus apóstolos, pelos evangelistas que desenvolveram, que escreveram os seus livros, as suas epístolas. Tudo nós vamos encontrar lá. As parábolas do bom semeador, do bom samaritano, todos os ensinamentos de Jesus constam ali. Ali tem todas as respostas para todos os problemas. A questão da fé, de querer nos curarmos. Quando chegavam a ele os doentes pedindo que o curasse, o que que ele perguntava? Tu queres te curar? Então vai e não peques mais, e não erres mais. E aí, exatamente neste momento em que nós estamos sendo envolvidos por uma doença, por uma pandemia, nós temos orado pedindo a misericórdia divina para toda a humanidade, para curar. Para curar a Terra. Mas devemos nos lembrarmos que essa cura virá, como vieram de tantas outras. Mas e nós? Nos curamos das nossas eternas doenças? Será que este período em que nos são rogados gestos de caridade, de solidariedade, de amor ao nosso próximo, eles ficarão no passado? Assim como este momento de aprendizado, ou nós vamos acordarmos para o serviço do qual se faz necessário que estejamos diariamente a postos, que é não servirmos para a nossa própria causa, mas por Ele, pelo amor, pelas suas leis. Será que nós vamos acordarmos para as verdades da vida, desse amor diário pelo nosso próximo, pela vida como um todo, por essa oportunidade de estarmos aqui, pela simplicidade, pela humildade? Ou será que nós vamos continuar investindo em processos materiais, conduzidos pela nossa ambição desmedida, pela ambição de um poder corrosivo, pela ambição do materialismo, do consumismo exagerado, da satisfação do nosso orgulho, da nossa vaidade, da nossa inveja. Será que nós vamos continuar pagando para ver? Afinal de contas, até onde o momento atual está me ensinando, está me fazendo despertar para um sentimento melhor? Segue o nosso texto. Jesus é o coração do Evangelho. O que de melhor existe no caminho para Deus gira em torno dele. Este caminho que nós muitas vezes saímos e buscamos um atalho, porque nós achamos que ainda temos tempo, né? A gente sempre acha que é coisa de religião, é coisa de beata, é coisa de fanatismo. Não vai acontecer nada disso. Não vai o mundo sair por aí afora morrendo gente, um pouco aqui, um pouco lá, como aqueles filmes
de zumbis que a gente vê por aí, não vai acontecer nada disso. Não. A gente paga para ver. E aí, em menos de um ano, em menos de 6 meses de um novo ano que iniciou, o mundo está parado. É como se Deus dissesse assim: para, bota todo mundo em férias. Todo mundo quietinho dentro de casa. Não quero que ninguém faça mais nada. Vamos arrumar essa bagunça aí. Não é assim que nós estamos nos sentindo? Afinal de contas, nós estamos colhendo aquilo que nós plantamos. Gostando ou não desta frase de efeito, pronta, ela é a realidade. Essas provas coletivas que todos nós estamos passando juntos, a gente entendendo ou não, aceitando ou não, ela está acontecendo. Agora, o que nós vamos fazer com isso? Nós precisamos acordar para como nós estamos reagindo. Se é com revolta, se é com lamúria. Se nós estamos apenas achando que isso é tudo muito injusto. Se eu ainda estou preocupada única e exclusivamente comigo, com a minha família, com aqueles que estão mais próximos, então é bom que eu tire um pouquinho mais de tempo para refletir. Desliga lá as notícias, sai um pouquinho da rede social e fica quietinho nessas férias que Deus está nos dando. E reflete, porque nós só vamos entender o conceito de felicidade à medida que nós entendermos que quanto maior o número de pessoas com as quais nós nos preocupamos, nós nos interessamos, mais a sensação de felicidade ela nos envolve. Nós buscamos por vezes a felicidade em tantas coisas. E nesse momento nós descobrimos que tudo aquilo que nós corremos atrás está parado. E muitos de nós estão relutando em conhecer a si mesmo. Ansiedade de estarmos presos, digamos assim, em nossas casas. Muitas vezes não diz respeito a estarmos ali confinados, né, com aqueles que estão em torno de nós, mas porque muitos de nós não conseguem conviver consigo mesmo. E aí busca, no excesso de atividades do dia a dia, uma forma de não se autoconhecer. Vai agindo como se fosse por automatismo. E agora não. Não temos muitas alternativas. Precisamos conviver conosco. E a gente se atura? Será que a gente consegue conversar conosco? Será que nós temos um assunto para conversar conosco? Ou nós não conseguimos nos encontrarmos? Será que a gente não consegue nem dar bom dia para nós mesmos? É um bom momento para a gente se conhecer, para nos perguntarmos o que afinal de contas é essa tal felicidade que tanto eu busco lá fora e agora eu estou sendo obrigada a tentar encontrá-la dentro do meu próprio lar, a conviver comigo. Será que eu sou paciente na minha casa, como muitas vezes eu sou com aqueles
que me visitam no meu local de trabalho? Será que eu tenho dentro do mesmo lar a mesma tolerância, o mesmo discurso amistoso? Ou eu lá fora sou uma pessoa e dentro da minha casa sou outra? Observemos como que nós estamos nos sentindo nesse momento em que está sendo exigido de nós uma convivência em família, aquela intimidade doméstica, lembra? Como a gente costuma dizer, nada é por acaso, né? Mas no ano passado nós tratamos sobre esse tema no Evangelho, essa intimidade doméstica que nós perdemos. E agora nós estamos sendo convidados a resgatar. Convidados. Não é imposto, não. Alguém é de pensar assim, estão nos obrigando, né? Não. Não. Pode ficar cada um no seu canto. Podem continuar agindo ali apenas no seu celular, nas suas redes sociais e sequer conviverem dentro da mesma casa. Mas haverá um momento em que nós vamos ter que prestar atenção a isso. Então vamos observar esse convite que nos está sendo feito. Porque afinal de contas, se nós queremos essa tal felicidade, nós temos que descobrir agora onde nós a estamos colocando. Porque normalmente, onde está o nosso tesouro está o nosso coração. Então prestemos atenção. Se nós o deixamos lá fora da porta da nossa casa e agora nós não estamos podendo sair para buscá-lo. Então é bom que nós reflitamos sobre isso. Como que nós nos sentimos felizes? Ou se nós, apesar de todas as dificuldades do momento, nós somos sim pessoas felizes. Somos capazes de afirmar: eu sou feliz, eu estou feliz. Eu continuo sendo uma pessoa feliz, apesar de tudo que está acontecendo. Estou triste. É diferente. Estarmos tristes, estarmos preocupados, é diferente de dizer assim: eu sou infeliz. Então vejam que há uma grande diferença. Vamos seguir aqui. Na verdade, o que podemos realizar é sempre muito pouco. Contudo, não devemos esquecer de que uma grande cidade começa com uma pequena pedra. Estamos na vida cristã destinados ao reino de Deus. Podemos parar, caminhar lentamente ou um pouco mais depressa. Aí vai depender sempre de nós, né? Se nós realmente queremos chegar a este reino de Deus. E existe uma forma bem boa de nós chegarmos a Ele, é colocarmos o Seu reino em nosso coração. E segue dizendo aqui o nosso texto: a despeito de nossas falhas, é importante para os nossos interesses. Agora que, como cristãos, não hesitemos em formar ao lado de Jesus. Ou seja, andar lado a lado com Ele, né? Permanecermos com Ele. Independente do que está acontecendo, se nos agrada, se não nos agrada. Agora é o momento de permanecermos lado a lado com Ele. De aceitarmos a sua mão amiga e segurarmos firme, porque nós vamos precisar muito deste amparo. Segue o texto dizendo: afinal de contas, a questão é séria e este é o mais importante problema da vida cristã. O Cristo avalia as nossas vidas não em termos de inteligência ou fortuna, mas pelo serviço prestado
todas as criaturas. Então, quando falávamos agora sobre a felicidade, o número de pessoas ao qual nós nos dedicamos, quanto maior, mais feliz nós vamos nos sentirmos. Por quê? Porque nós vamos descobrir que exatamente esse é o sentido da felicidade. Não aquela felicidade efêmera, passageira, pela fortuna, pelo bem material que nós adquirimos, porque é como aquela criança, né, que ganha um brinquedo, quer porque quer um brinquedo. Ela ganha, daqui a pouco aquilo já perdeu o interesse. E já existe outra coisa chamando a sua atenção. Aqueles pequenos momentos, multiplicar, de compartilhar com o número maior possível de pessoas. E aí nós sentimos uma felicidade da qual nós não sabemos explicar, mas é aquele bem que vem de Deus. Aquela sensação de paz que vem de Deus. Porque não há palavras no nosso vocabulário para que a gente possa expressar essa felicidade, esse tipo de alegria que não é vulgar, que não é efêmera, que não é passageira. É uma alegria de sermos fiéis às leis de Deus. É uma alegria de sermos fiéis aos ensinamentos de Jesus, das suas palavras que não mudaram. Essa felicidade e essa paz, ela pode nos pertencer mesmo agora, neste momento, em que nós estamos vendo tantas coisas acontecerem, tantas vidas sendo levadas, né? Tantos amigos que estão sendo cometidos dessa doença, profissionais de todas as áreas, pessoas de todos os cantos do mundo. Mesmo neste momento em que nós não sabemos se essa doença irá chegar até nós ou não. Mas mesmo assim, nós podemos e devemos sentir a felicidade de estarmos tentando auxiliar alguém, tentando ajudar, seja na condição de doação de alimentos, seja através das preces que temos realizado todos os dias, seja como profissionais da saúde, seja aqueles que estão trabalhando para manter que os alimentos cheguem às casas das pessoas, aqueles que mantêm a segurança, aqueles que mantêm as nossas cidades limpas, higienizadas, por todos aqueles que não puderam parar as suas atividades quando nós oramos. Para que sejam amparados, nós estamos auxiliando. Então, vamos nos sentir felizes por isso, porque de alguma forma nós estamos sendo úteis, mesmo que eu tenha que ficar em casa, mesmo que eu não possa sair para fazer a minha atividade profissional. Não vamos nos sentirmos injustiçados por Deus, não. Vamos buscar o que temos que aprender com isso. Para que essa felicidade, essa serenidade de servirmos juntos, lado a lado com Jesus, não se perca, porque nós vamos precisar muito nos ampararmos, confiarmos, seguirmos depositando essa confiança no coração daqueles que estão mais aflitos. O Cristo avalia as nossas vidas não em termos de inteligências ou fortuna, mas pelo serviço prestado a todas as criaturas. Repetimos a frase. Então não importa neste momento o grau de inteligência de nenhum de nós,
mas aquilo que nós somos capazes de estarmos fazendo uns pelos outros. Seja da onde for, da forma que for, nós não podemos ficar simplesmente inertes ao que está acontecendo. Nós não podemos ficar simplesmente em estado de choque com o que está acontecendo. Nós temos que reagir. E muitas vezes, o que nos é permitido, como diz ali, nós podemos fazer muito pouco. Mas o pouco que nós podemos fazer que seja envolvido de amor, que seja envolvido de verdadeiros sentimentos para todos, e não apenas para nós, para aqueles mais próximos. Quando nós rogamos amparo divino, que seja para todos, e não apenas para nós, para a nossa família, para aquele grupo de amigos. Quando nós desejarmos isso através da nossa oração, nós já estamos buscando, exercitando uma forma de ir diminuindo o nosso egoísmo. E finalizo o nosso texto dizendo assim: se alguém me serve, siga-me, e onde eu estiver, estará ali também o que me serve. Se alguém me servir, meu Pai o honrará. Jesus em João, capítulo 12, versículo 26. Então, meus amigos, como que nós estamos servindo a Jesus? Como que nós estamos o seguindo? Será que nós estamos seguindo de forma a que Deus possa nos honrar? Será que nós estamos servindo de forma incondicional? Ou nós, ante tudo o que está acontecendo, a nossa única preocupação é para conosco e para com os nossos? E aí nós vamos seguir buscando aquela história da felicidade, né? Por que que eu faço, faço, trabalho, luto? E parece que eu não sinto essa felicidade. Por que será? Porque a minha única preocupação se resume àqueles que estão comigo. Ou, muitas vezes, no excesso do nosso egoísmo, único e exclusivamente a nós mesmos. Eu quero satisfazer apenas as minhas vontades, os meus desejos. Então, eu jamais vou conseguir me sentir feliz nesse sentido. É isto que estas provas, que estas situações, como a que nós estamos vivenciando agora, vem nos alertar. Poderia ser pior? Poderia. Se nós estivéssemos, por exemplo, numa situação de guerra, nós teríamos divisões, né? Lutas por objetivos, por interesses de nações. O que acontece agora é que atingiu ao mundo todo de uma maneira que todos têm que se preocupar com todos. Todos terão que auxiliar a todos. O que eu não tenho de tecnologia num local, eu vou ter que buscar em outro. O que eu descobri aqui que possa auxiliar, eu vou ter que compartilhar com o mundo todo. É uma questão de saúde. E o mundo todo vai precisar estar saudável para seguir em frente. Então, não há o que fazer. Um terá que ajudar o outro. Vejam que a rede que se desencadeou foi de uma forma tão justa que não favorece nem desfavorece ninguém. Todos precisam uns trabalhar pelos outros, porque senão a coisa não vai andar, não vai melhorar. Então,
É como se nós disséssemos assim, né? Se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Aquele ditado popular, bem conhecido de todos nós. E aí, meus amigos, não tem o que fazer. Todos vão ter que se ajudar. Uns vão descobrir isso de uma forma mais dolorosa. Outros vão levar algum tempo para descobrirem isso. Vão se revoltar, vão achar que têm o poder sobre a situação e vão acabar descobrindo que não é bem assim. Todo e qualquer conceito agora que não estiver centrado no amor ao próximo irá cair por terra. Nós temos que pensar em todas as situações ao mesmo tempo. Tivemos tempo para nos estruturarmos e aprendermos, mas nos preocupamos apenas com as questões materiais e intelectuais, né? A questão moral foi ficando por lá. E agora não tem jeito. Agora nós vamos ter que descobrir uma forma de avivarmos, darmos vida ao nosso amor e ao nosso respeito pelo outro, a tolerância, o conhecer o outro. E não é o outro que está lá do outro lado do mundo, não. Conhecer o outro que está aqui, dentro da nossa casa. Porque ainda temos algum tempo para convivermos ali. 24 horas. Não é assim? Alguns estão subindo pelas paredes, né? Louco para pegar um pelo pescoço do outro. E aí entra a questão da tolerância, da paciência. Por quê? Porque nós não nos conhecemos, nós não conversamos mais, nós não conhecemos as nossas ansiedades, as nossas necessidades, as nossas dores. Às vezes não conhecemos as nossas alegrias, as conquistas do outro. Tem pais que não sabem o grau de dificuldade que o filho, por exemplo, tem numa escola e agora está descobrindo, porque está sendo obrigado a sentar com o filho para auxiliá-lo no estudo, nas tarefas escolares, aqueles que estão recebendo, continuam recebendo as suas atividades via internet. Vejam o benefício que isso trouxe. Tem pais que estão descobrindo como é que é brincar com seu filho. Tem pais que estão descobrindo quem é o seu filho, quem é o seu adolescente que está dentro de casa. Alguns estão ficando chocados ao descobrirem isso. Outros estão ficando felizes, porque sequer imaginavam que ali, naquele coração de adolescente, existia tanto amor, tanto carinho, tanta compaixão pelo seu próximo. E ele pensa assim: mas onde ele aprendeu isso? Vejam quantas descobertas nós estamos fazendo nos nossos lares. Mas para que tem olhos de ver. Então, este é o momento, meus amigos, de nós revermos. É uma oportunidade única que nos está sendo dada, que nós podemos fazer bom uso, vai depender muito mais de nós. Afinal de contas, o interesse é nosso. Ou não é? Nós estávamos imaginando assim que aquele mundo de regeneração era coisa de conto espírita, que ele não ia acontecer, que ele não ia passar por essa transformação. Pois é, né? E as provas estão aí, estão chegando. E nós continuamos muitas vezes achando que não, ainda não é esse o momento.
Ainda não é. Tem gente, olha que tem até espírita que diz assim: não, não é. Isso aí é uma coisa que aconteceu. É uma coisa que aconteceu. Se Deus quiser, quando tiver esses tempos de chegarem, eu já morri. Então vejam que eu já morri. Como se nós, ao desencarnarmos, não fôssemos fazer parte destes tempos que já estão aqui e que alguém acha que só vai chegar depois que ela desencarnar. Ela ou ele, né? Enfim, estou falando aqui no sentido da pessoa, né? Mas nós custamos a crer. Por quê? Porque, como disse Jesus, está lá, vejam como as palavras dele não mudam, né? A nossa fé é menor que um grão de mostarda. Então a gente não quer crer, porque a gente não quer ter que estimular a nossa fé. Nós achamos que iríamos sair assim desse mundo de expiações e prova direto para o paraíso, sem nenhuma dificuldade. Está lá na Gênesis, né? Vamos ver o que que nos diz a Gênesis. Aquela Gênesis que eu já falei para vocês, que é a Gênesis original, a primeira edição autêntica, editada pela FEAL, né? Que nos aconselha a nossa amiga Simone Privato, que fez esse estudo tão, digamos assim, minucioso, detalhado. Não foi superficial, não, foi algo com muita profundidade, com muita responsabilidade para nos trazer a Gênesis na sua origem, sem nenhuma adulteração. E no capítulo 18, no item 6, diz assim, ó: a humanidade realizou até o presente incontestáveis progressos. Os homens, por sua inteligência, chegaram a resultados que jamais haviam alcançado em relação às ciências, artes e ao bem-estar material. Ainda lhes resta um imenso progresso a realizar. Fazer reinar entre eles a caridade, a fraternidade e a solidariedade, para assegurar o bem-estar moral. Eles não poderiam, nem com suas crenças, nem com suas instituições ultrapassadas, vestígios de outras épocas e boas para aquele momento, até mesmo suficientes para um estado transitórios, mas que, tendo dado tudo o que podiam, seria atualmente um obstáculo. Da mesma forma que uma criança motivada pelos movimentos de um móvel perde o interesse quando adulta. Não é mais somente o desenvolvimento da inteligência que é necessário aos homens, é a elevação dos sentimentos. E, portanto, é preciso destruir tudo que possa superexcitar em si o egoísmo e o orgulho. Esse período no qual entramos, a partir de agora, marcará uma das fases principais da humanidade. Essa fase que está em elaboração neste momento é o complemento necessário do estado anterior, como a idade adulta é o complemento da juventude. Podia, pois, ser prevista e anunciada antecipadamente. Por isso podemos dizer que os tempos marcados por Deus são chegados. Então, meus amigos, será que nós ainda temos alguma dúvida daquilo que nós temos que estimularmos em nós? Será que nós ainda temos alguma dúvida de que o que nós precisamos é de amor, é de carinho, é de solidariedade, é de fraternidade, é de respeito, tolerância? O que será que nós ainda vamos continuar esperando para este estímulo? Alguns, né, dos comentários
que nós temos aqui, como diz a nossa amiga Débora, o tempo faz milagres. E aí, nós temos sim que crer que estes milagres podem acontecer em nós de imediato. O milagre do bem, o milagre do despertar para as verdades do Cristo que nunca mudam, como diz o nosso texto. Afinal de contas, Deus confia em nós. Porque se ele não confiasse, ele não nos teria dado um mundo inteiro para que aqui nós exercitássemos a nossa evolução, a nossa capacidade intelectual, a nossa condição moral. Erramos? Muito. Uma vez, não, várias, mas acertamos muitas vezes também. Acertamos em muitas coisas. O próprio uso dessa tecnologia que nós estamos fazendo aqui, ela está nos beneficiando nesse momento. Para que esse distanciamento dos familiares e amigos seja amenizado. Para que possamos estar aqui conversando, trazendo uma palavra de bom ânimo, de estímulo à nossa fé, não de desespero. Não é essa a intenção. Falarmos na verdade do que está acontecendo, na realidade dos fatos, não significa tocar o terror. Significa estimularmos para que nos amparemos uns aos outros, com muito carinho, com muita solidariedade, através da oração, através da fé. Temos que estimular a fé no nosso próximo. Naqueles que ainda não encontraram esse caminho. Nós estamos chegando ao final do nosso estudo de hoje e fica para nós reflexão do dia. Afinal de contas, como eu estou reagindo ante os fatos? Como eu estou contribuindo para que a negatividade, para que as vibrações trevosas, para que o pessimismo não se instale nos corações de cada um de nós, não apenas daqueles que estão conosco, os que estão mais próximos, mas para todos. Para todos. Tão bonito ontem uma reportagem que assisti sobre uma senhora que trabalha no sistema de saúde e chega a noite toda. E ela chega em casa nas primeiras horas do dia. E ela deixa um bilhete para os garis. Ela cola aquele bilhete naqueles sacos de lixo de oração, dizendo a eles que está orando por eles, para que eles sejam amparados, que Jesus os ampare. Uma atitude extremamente simples, no qual eles foram até ela para agradecer. Porque todos estávamos aplaudindo. Os trabalhadores da saúde, da farmácia, da segurança, mas ninguém estava lembrando daqueles trabalhadores mais humildes, que continuam recolhendo os nossos lixos, limpando as nossas ruas, para que a higiene permaneça nas nossas cidades. Então vejam, atitude simples. Não precisamos fazer muito. Não precisamos de grandes obras neste momento. Precisamos apenas doar amor. Afinal de contas, não é dando que se recebe? Então fica para a nossa reflexão do dia. Agradecemos a presença carinhosa de todos os amigos, encarnados e desencarnados, e rogamos a Deus que ampare a toda a nossa humanidade com muito amor. Com muitas bênçãos de harmonia, de paz e saúde em todos os cantos do mundo. Que Jesus permaneça conosco e até amanhã, se Deus quiser, para mais um Evangelho na Rede.